Aí, por que você me chamou aqui? E aí, Fushiguro? Sabe se o Itadori namora? Calada, sua vagabunda! Só tem uma pessoa que pode me dar ordens, e essa pessoa não é você. Porque eu ando pensando nisso. Olha, Satoru, eu acho que você devia se achar um pouco menos. Prefiro morrer. Prefiro morrer. Não, eu tô falando sério, Satoru. Depois a gente fala disso.